E a nova fase bateu, levou da esquerda, inaugurada pelo Quaquá, tá deixando a extrema-direita desesperada, batendo cabeça igual barata tonta e apelando mais uma vez pro mimimi, pro vitimismo, pro quem me conhece sabe. Eu sou um cara de família, bonzinho e toda aquela ladainha que você já tá careca de ouvir dessa gente que agride, ofende, provoca, mas quando recebe o revide, começa a choramingar, porque eles estavam acostumados com aquela esquerda que quer se vender civilizada, a esquerda gourmet, a esquerda paz e amor, que não vai para o conflito de classes, que aceita sentar na mesa da classe dominante e ficar com os restos. Pois bem, parece que esse tempo de esquerdista bunda mole, esquerdista cirandeiro, está acabando, graças a Deus. Com um belo tapa na fuça de um espertalhão que foi querer entrar na onda do Nicolas Ferreira e do Gustavo Gayer, fazendo baderna, fusaca, quebrando decoro, fazendo injúrias contra o presidente Lula. Tem uma reportagem que ele falou, senhor presidente. Eu bati mesmo. E se eu puder, eu bato de novo. Tadinha, que barra! Essa casa não serve pra isso, não é um ringue. A discussão, a briga, é no campo de ideias. Lula! Lula não chegou! Peço desculpa. Promulgação da reforma tributária que só escolhe, só eleitor de pedófilo, traficante, toda escolhe ali, ó. Pois é, tava ali junto com a turminha do Gayer, do Nicolas, que estavam puxando couro, chamando os outros de ladrão, de pedófilo, de traficante, sem prova nenhuma, e na hora que tira as pessoas do sério e toma um belo de um tapa no meio da cara, aí virou de família, virou coitadinho, né? É igual aquela música do Cazuza: me chamam de ladrão, de bicho, maconheiro, mas transformam o país inteiro num puteiro pra ganhar mais dinheiro. Porque é assim que funciona essa extrema-direita que não contribui em nada com o país. Esse showzinho aconteceu enquanto o Congresso Nacional, que trabalhou 40 anos para aprovar uma reforma tributária que vai melhorar a vida de todo mundo, porque vai simplificar essa burocracia brutal e acabar com essa coisa de esconder de você quanto você está pagando de imposto em cada coisa que você compra, esses caras não contribuíram com uma vírgula, ao contrário, atrapalharam o tempo todo. E pergunta para eles, eles falam que essa tá ruim, pergunta qual que seria a melhor. Eles não têm, essa gente não trabalha, só está ali para criar confusão, criar caso, jogar umas pessoas contra as outras, porque eles vivem é da bagunça, eles vivem é de pegar, a mexer com a cabeça daquele cidadão derrotista, fracassado, e querer nivelar tudo por baixo. Aquele cara que não vai para frente porque é ruim de serviço, que você conhece, tem na sua família, tem no seu trabalho, tem na sua igreja, sempre tem um vagabundo ordinário desse, sempre para poder chamar atenção, provocando gente que não cresceu, gente que se comporta como se estivesse na terceira, quarta série, sempre provocando, sempre querendo desviar, aquele cara que estava lá atrapalhando o professor de dar aula, são esses que viraram os deputados bolsonaristas. É aquele que quando a casa caía e o diretor chamava o pai, começava a chorar, falando: ai, eu só fiz isso porque o Zezinho me provocou. Pois bem, acabou. Ou esses caras já começam a virar homem ou precisam ser todos caçados. O Lira agora, depois de deixar o circo rolar durante o ano inteiro, com o seu Nicolas brincando de peruquinha lá, o outro fazendo ofensas, a dona Carla Zambelli andando de arma em punho aí pra cima e pra baixo, que até hoje não teve peito de tomar atitude, porque é muito mais fácil andar com essa turminha incompetente na coleirinha que vai votar onde ele manda, sem porque tá com o rabo preso. Foi bom pra ele até agora, mas agora ele viu que não dá pra controlar esse bando de pincher que fica latindo e não sabe respeitar as visitas. E agora tá aí falando que tem que caçar os deputados que saíram no tapa lá. Pois bem, não é só esse que sai no tapa, não. Se é pra caçar, tem que caçar todo mundo, principalmente quem começou a baderna, que foi o seu Nicolas Ferreira,
e o senhor Gustavo Geyer, como vocês viram. Então eram eles que estavam, os patriotas que viram as costas para a bandeira nacional, independente se eles estão ou não de acordo com o que foi aprovado, virar as costas para a bandeira nacional e ficar batendo continência para a bandeira de Israel, bandeira dos Estados Unidos, não é atitude de patriota, é atitude de antipatriota, é atitude de covarde, de que não respeita o próprio país. E está na hora de a gente parar de passar a mão na cabeça de moleque. Porque é exatamente esse comportamento que essa gente tem. Não se dá o respeito, não respeita o cargo que estão, e estão ali só para atrapalhar o país. Se tivessem ali propondo uma coisa diferente, tudo bem, óbvio. A função é o propor. Eu não acho que esse é o caminho para o Brasil. O caminho é esse. Mas eles não têm caminho nenhum. O caminho deles é querer fazer recortinho de internet para aparecer, para fingir que lacraram em cima dos outros, quando na verdade eles tomaram foi uma surra das pessoas em termos de argumento, porque são irresponsáveis. E o seu Nicolas, que acorde para a vida, porque ele está caminhando para ser o próximo Gabriel Monteiro, o próprio Mamãe Falei. Porque esse tipo de palhaçada, sempre achando que teve 1 milhão de votos dos mineiros, isso vai ficar impune? Não vai, não. Ou o senhor Lira começa a tomar uma atitude e botar principalmente os que começam essa baderna para correr, ou não adianta querer tirar só Cacuá, tirar esse coitado aí que é um camarão que dormiu no ponto e a onda levou. Porque isso aí é um tonto, foi querer andar surfando na onda dos outros, agora tá aí chorando, morrendo de medo de ter um mandato cassado. Ele não tá chorando porque tomou tapa na cara, não. Você olha pra cara dele, você vê que ele não tá querendo tomar mais. Chorão, isso não é atitude de homem, não, rapaz. Brasileiros e brasileiras estão dando a vida, estão morrendo nas ruas por conta de atitudes irresponsáveis que você é um dos que fica incitando, rapaz. Agora vem querer choramingar porque tomou um tapinha na cara depois que foi agredir os outros. Você não era machão na hora de ficar chamando o presidente Lula de ladrão? Você não era machão na hora de querer agarrar o braço do cara? Agora você virou o coitadinho? Agora você virou aquele que tomou um tapinha na cara, foi humilhado? Tem que ser humilhado mesmo para aprender a ser homem, aprender a se comportar igual gente. E você, qual a sua opinião? Você concorda que está na hora da esquerda parar desse discursinho papo furado de esquerdinha, paz e amor e começar a defender, escolher lado, escolher o lado do povo e começar a ir pra cima? Se deu uma, leva duas. Deixa aqui o seu comentário, se inscreva no canal, senta o dedo pra compartilhar, não esquece de deixar o seu like e vamos começar a reagir, gente. A gente não é um povo de bananas, não. Banana, esse comportamento de banana levou a isso. Aumento da desigualdade, aumento da miséria e rico cada vez mais rico nas nossas costas. Chega de ser o otário dessa classe dominante e principalmente desses cães de guarda da classe dominante que não fazem nada para ajudar o Brasil, para ficar lambendo a mão de quem explora o povo brasileiro.